But not in the United States. The United States is going to take the lead. But what I'm saying is they also are looking at an Alabama running them through their laws as well. And it could come very soon. That, in fact, so, the national Sunday law could come before you know it. Right. So you're seeing it, though, right now. It is what you would say. Yeah. The setting is being made for unbelievable rapidity in the final event. So you would say it's in the pipeline now. I can't say, but there's some legislative that I need your copy. União Global, Aliança Dominical Europeia, Oliver Roding, UNIS, Secretário Regional Europa. Queremos nós realmente viver sem domingo, sem um dia em que não trabalharmos? Muitos trabalhadores nos nossos dias não têm a escolha devido a todas as consequências para as suas famílias e, de maneira geral, para as suas vidas privadas. Os serviços europeus e na Europa, o Sindicato Europeu de Trabalhadores Públicos, exige do novo Parlamento Europeu e da nova Comissão Europeia para que façam diferença, para terem uma legislação para que as pessoas não precisem trabalhar aos domingos. Envolvam-se, enviem as vossas mensagens de vídeo e fotografia. Mantenhamos os domingos especiais para todos nós. Hashtag União Europeia para o Domingo Livre. Iniciativas para o Domingo Livre. Luigi Morgado, membro do Parlamento Europeu. As iniciativas para o Domingo Livre estão essencialmente fundadas no discernimento de que são de natureza social e cultural, indo muito mais além de meras consequências económicas. Tais iniciativas vêm do fato de que, por toda a Europa, desde o ano 2000, a legislação que tem sido adotada tem sido excessivamente empurrada para mais flexibilidade no mercado laboral. Como resultado, o tempo comum e os espaços comuns para um dia de descanso encolheram inexoravelmente. Em particular, para as mulheres, fortalecendo a ideia de que uma sociedade que cada vez mais irá à volta do homem como produtor-consumidor. Isto também resulta numa clara e progressiva fraqueza de laços sociais cada vez mais afastados de todos os contextos sentimentais, sociais, espirituais e culturais. As pessoas, no entanto, são muito mais que isso. Para o seu desenvolvimento integral, necessitam de um dia especial. Domingo é o dia que podemos dedicar à família, em particular às crianças. Para os crentes, o domingo é o dia para viver a fé na sua plenitude. O domingo também é o dia para os amigos, cultura e desporto. Um dia para passar tempo juntos. O domingo define os valores, a cultura e as raízes da nossa sociedade europeia ocidental. Eu apoio a campanha lançada pela Aliança Dominical Europeia, a fim de que o pilar social europeu reconheça e preserve o valor do domingo. Talvez possa ser útil relembrar que o trabalho é para o homem e não o homem para o trabalho. O meu nome é Heinz e sou o bispo-presidente da Igreja Protestante na Alemanha. Eu dou as boas-vindas a todas as atividades relacionadas com o Domingo Livre de Trabalho na Europa. E faço de todo o coração. O domingo é um dia especial. Para nós, os cristãos, claro, é o dia no qual adoramos a Deus, no qual recebemos novo poder, nova força para a semana, quando recebemos orientação para como viver nessa semana e no futuro. O domingo é um dia especial para além dos limites da Igreja. É também um dia especial para a nossa sociedade, porque precisamos de dias que não estejam sujeitos à comercialização. Dias em que realmente podemos ter uma comunidade, com a nossa família, com os nossos amigos. E é importante que tenhamos dias específicos nos quais todos tenham tempo.
Por isso, não deveria ser distribuído pela semana. Precisamos do domingo como um biótipo social, como um tempo em que todos têm tempo para todos os outros. É por isso que o domingo é tão especial, não somente para a Igreja, mas para toda a sociedade. Patrícia Toia, membro do Parlamento Europeu. Estou contente em apoiar esta campanha promovida pela Aliança Dominical Europeia. Com coragem, precisamos nos preparar para todas as transformações que o mundo do trabalho está a ter e terá, afetando desta maneira como resultado da digitalização. A fase da digitalização é um grande desafio. O trabalho mudará. Podemos ter trabalhos mais importantes e flexíveis, mais perto, digamos, das atitudes das pessoas, mas também poderemos enfrentar formas de segregação de trabalho e perder o valor moral e humano do trabalho como expressão de realização e não somente por uma remuneração. Então, enquanto este cenário muda, também temos de nos focar em reequilibrar o trabalho e a vida familiar. A União Europeia está a trabalhar nisto. Esta diretiva pode finalmente sair o equilibrar, neste aspecto de equilibrar o trabalho e a vida familiar. Então, eu acredito que esta campanha pelo trabalho, ter o domingo livre, é parte desta visão do novo equilíbrio. O trabalho é uma dimensão humana importante, mas é necessário encontrar um equilíbrio justo para evitar que o trabalho venha a invadir a vida completa da pessoa e da família. Por que fazer uma campanha a nível da União Europeia? Porque se podemos fazer estas mudanças, se queremos que os domingos sejam dedicados à nossa própria vida e à família, temos de o fazer a nível europeu. São muito difíceis as transformações sociais, somente a nível nacional. Então é necessário, até nos próximos passos institucionais e até no Parlamento, ser ativo a nível europeu, a nível comunitário. Só a este nível podemos fazer transformações sustentáveis. Se é feito só nacionalmente, o Estado membro seria penalizado economicamente, porque seria uma forma de desequilíbrio e quase uma forma prejudicial de competição com outros Estados-membros. Trabalhamos todos a nível europeu para fazer disto um pilar importantíssimo da União Social e da União Europeia, da Europa Social. E é que é dentro destas transformações do trabalho deleitoso, ou seja, o trabalho para o homem e não o homem para o trabalho, haja a possibilidade para que o domingo não seja considerado como é hoje, como um mercado, como um dia comercial, um dia normal. Então trabalhamos por esta Aliança Dominical Europeia para que seja permitido uma transformação do trabalho económico sustentável e, sobretudo, economicamente e humanamente adequada. Thank you. I have a quick question for you. How is the church addressing now, about a year, year and a half ago, you said there was no Sunday law in the pipeline and Poland just passed one January 1st? No, I haven't said that it's not in the pipeline. Maybe I said that. Yeah. But it is not in a formal sense being proposed, Poland just passed theirs. Yeah, but not in the United States. The United States is going to take the lead. Yeah. Well, what I'm saying is they also are looking at in Alabama running them through their laws as well. And it could come very soon. That, in fact, the National Sunday law could come before you know it. Right. So you're seeing it, though, right now. It is what you would say. Yeah. The setting is being made for unbelievable rapidity in the final event. So you would say it's in the pipeline now? I can't say it, but there's some legislative that I need your copy. Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu trouxe aqui uma dica importante para vocês, né? Como você pode fazer para levar a mensagem de Deus? Olha só essa camiseta. O sábado é um sinal entre Deus e seu povo, né? Você fazendo uma camiseta dessa, você já está pegando mensagem mesmo calada. E aqui atrás, olha só o que está escrito. A guarda obrigatória do domingo é a marca da besta. Então, aqui já está dando a mensagem sobre a marca da besta, que é a lei dominical, a guarda do domingo obrigatória. Então, pessoal, espero que vocês gostem dessa ideia.
que você possa fazer na sua cidade, né? Para ajudar a levar a mensagem de Deus mais rápido, né? Então, esse foi a dica de hoje que eu trouxe, e que Deus possa nos abençoar, nos fortalecer, não só hoje, mas eternamente. Amém.